Chama, junta, debate, faz. Nossa escola que é cultura de paz. Essa é a CIPAVI. Tamo junto com a CIPAVI. Chama, junta, debate, faz. Nossa escola que é cultura de paz. Junto com a CIPAVI. Tamo junto com a CIPAVI. É hora de mudar. Chamar a comunidade. Tornar a nossa escola um lugar de igualdade. É hora de ouvir a voz da consciência. Fortalecer, unir e acabar com a violência. Chama, junta, debate, faz. Nossa escola quer cultura de paz. Junto com a CIPAVI. Tamo junto com a CIPAVI. Qual é o nome do seu futuro? O nosso é Rio Grande do Sul. Governo do Estado. Todos pelo Rio Grande.